tudo bem com vocês? Galera, mais um vídeo bacana. E hoje eu estou na Capela da Menina Santa. É uma história muito legal na minha cidade aqui, de uma menina que foi assassinada pelo tio dela muitos anos atrás. E ela virou uma santa. O corpo dela ficou intacto. Depois de muitos anos que foi abrir a sepultura, estava intacto. Aí fizeram uma capela em homenagem a ela aqui. E ela faz bastante milagres, amigos. Beleza? Não se esquece do like, que ajuda muito o canal. Se não for inscrito, chega junto, se inscreve aí. Bora para mais esse vídeo aí. Um abraço. Ela foi assassinada pelo tio dela. É brutalmente assassinada. E acharam o corpinho dela ali onde que é. É a capelinha. Aí ela foi enterrada tudo lá no cemitério. E depois de muitos anos, quando foram ver se estavam os ossos dela, o corpo dela estava intacto. E aonde foi achado o corpo dela, virou uma mina d'água, assim, começou a verter água, entendeu? Essa é a história. E até hoje ela está lá no cemitério, lá, né? O corpo dela, tem um túmulo dela lá, um túmulo rosa. E algumas pessoas falam que ela faz milagre, né? É tipo uma santa, menina santa, caçapava. Uma região um pouco afastada, né? Essa é a capelinha. Um lugar muito, muito tranquilo, né? Seco. Algumas pessoas vêm aqui para tomar conta, né, para ajeitar o lugar, o local. Dá para tomar para vocês lá dentro. Fechado dentro, mas é, tá cheio de boneco ali dentro, sabe? Pessoas trazem pra menina, né, pra alma dela. Seu K2 aqui tá tranquilo. Thank you.
Parece que muitas pessoas receberam milagres dela, sabe? Fizeram o pedido e conseguiram. Em nome da menina santa, hein? No fundo fica uma fábrica. Quanto é a maldade do ser humano, né? Conseguir fazer isso com uma criança, né? Tá louco, né? Que mundo que a gente está vivendo, hein? Complicado, né? Fazer essa maldade com uma criança aí, né? Ainda sobrinha ainda, né? Sobrinha e também não pode fazer com nenhuma pessoa, né? Isso é verdade. Tá dando um piquinho já. Só atrapalha um pouco. Um lugar bem tranquilo mesmo, aqui tá. E que tem aqui é um lugar de paz, né? Mas se tiver algum espírito aqui, é espírito de paz, né? Não tem esse espírito de obsessor, essas coisas. Não. Esse espírito que tiver aqui é espírito de paz, né? Que é a menina santa, né? Tamanho da árvore, né? Olha, galera, tá dando. Ah, daí tá dando uns picos aqui, ó. A mãe da árvore, né? Acho que essa árvore é centenária, sabe? Ela é do tempo da. O que aconteceu, né? O crime. Crime contra a menina, hein? Aqui trancadinho, tudo legalzinho. Eles fazem festa aqui, sabe? Em homenagem à menina, menina santa. Vem bastante gente, é bem bonito mesmo. Ah, deve ser tranquilo. É isso aí, galera, nós vamos ficando por aqui. Mais um vídeo pra vocês aí. Quer mandar um abraço pros inscritos que estão chegando. Os antigos já. Porque tem alguém. Alguém andar ali na folha ali, ó.
Opa, peguei. Se alguém que mexeu a folha ali, ó. Lousa. É isso aí, galera. Nós vamos comprar aqui então. Um abraço pra vocês aí. Até a próxima. Se gostou, não esquece de deixar o like pra gente aí. Obrigado.